Olá, amiguinhos. Tudo bem com vocês? Estamos de volta nessa segunda-feira maravilhosa que eu sei que todos vocês adoram, principalmente quando você chega num fim do dia cansativo de trabalho, de escola, e você vem aqui me assistir, sentir o amor, sentir a alegria, sentir dias felizes e de paz. E de um bote ainda morta. Ricardo Comini. Já começamos com o follow, Ricardo. Muito obrigado pelo seu follow. Que fofo. Espero muito te ver nas minhas próximas lives. Opa, deixa eu tirar essa parada aqui que eu quero mudar isso aqui pra cá. Vai ficar tudo no mesmo cantinho, bonitinho, cheiroso. Gente. Quem não está podendo assistir a live ou assistir a live completa, vocês podem assistir no meu canal do YouTube. Lá no digita exclamação YouTube aí no chat que vocês vão receber o meu canal. Se inscreve lá. Se tiver algum vídeo que vocês gostarem, curtam, compartilhem, ok? Todo esse blá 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 aí, entendeu? Quem não está podendo ver a live, eu estou postando o gameplay completinho para vocês lá. Tem uns que falaram, ai, Dum, corta o gameplay, põe ele mais curto, não sei o quê, mas eu sempre falo muita, muita coisa no, nos gameplays. Eu sempre dou muita dica durante o game, então se eu ficar cortando, vai acabar cortando muita coisa legal e bacana que vocês poderiam pegar e também de gameplay sim, entendeu? E do Don't Starve não tem jeito, tem que ser gameplay longo. Porque um dia tem 8 minutos, galera. 8 minutos. Se eu fosse fazer meia hora de vídeo, daria o quê? 6 dias só por episódio, entendeu? Então, infelizmente, aí eu tô botando episódios de 1 hora, beleza? E aí, Hairuli, Gerdson, Dan, Conta Random. Quem mais tá aí? Faz mais que agora é um Viking. Hairuli, Azint. Azint, você é novo aqui, Azint. Ou você fala pouco? Gente, bora começar que é o que interessa. Ah, deixa eu falar pra você. Deixa eu olhar meu título, porque senão eu vou esquecer das paradas. Ah, eu tô querendo fazer duas streams por dia, galera. Isso mesmo, duas streams num único dia. É, eu tô precisando que vocês votem, tá? No horário que vocês gostariam de assistir. Por enquanto, tá ganhando massivamente fazer. É só vem duas vezes a velocidade. Você que sabe. Mas dá pra ver legal, cara. Uma hora é tranquilo. Você vai lavar a louça, vai ter que varrer a casa. Você vai lá e vê a minha live. Vê a minha live, não, vê minhas gameplays. Já separa pra você o Luxurifã. Isso me lembra o Contarrando, cara. O Contarrando, não se preocupe, ninguém ficou médio com você, cara. O Contarrando, ele tem um pequeno histórico de fazer umas besteirinhas nos servidores, mas não tinha problema nenhum, tá? Como não podia deixar de ser, ele fez uma besteirinha no nosso servidor de teste, mas não se preocupe. Foi engraçado, cara. Sabe aquela pessoa atrapalhona que faz merda, entendeu? E todo mundo ri de tão engraçado que é, de tão zoado que é. Agora eu tô com parceria também, galera. Exatamente, eu estou com parceria. A DT3 é um site que vende, sabe aquelas cadeiras fodonas de videogame, entendeu? Aquelas super confortáveis que você pode dar um duplo mortal na cadeira que você não cai nela. Tem rodinha, sabe? Pô, cadeira de rodinha é a melhor coisa que tem no mundo, né? Vocês podem. Clicar aqui, desce a minha telinha de live, tá escrito aí DT3, vocês podem clicar que vocês vão ser redirecionados ao site. Pela Infinity Gamer vocês têm um descontinho aí, entendeu? Quem sabe futuramente tem um desconto maior, hã? Mas ainda assim é um desconto melhor do que 0% de desconto, não é mesmo? Não é mesmo? Ah, primavera, como eu adoro. Vamos começar aqui tomando muita chuva na cabeça. Ah, não, pior que tá chegando verão, né? Amanhã já é verão. Amanhã já é verão. Summer.
Que diferente do Game of Thrones, o verão é muito pior do que o inverno. No Game of Thrones todo mundo quer verão, né? Ah, aqui não, a gente não quer verão, a gente quer inverno. Ai, cara, cresceu uma árvore ali. Tá bonito isso aqui. Eu nunca vi aquele item. Ah, o Luxury Fan, ele é um item do evento do Ano Novo Chinês do Peru, sabe? Infelizmente esse evento acabou. Eu tinha os melhores itens, cara. E tem mais úteis do mundo. Estou assistindo a nova série Three Ten Reasons Why. E é muito boa. O WN assistiu ela, ele também me falou que é muito boa. Aos poucos meus vikings amados vão chegar aí. Viking, pra quem não sabe, é a galera que joga no meu servidor. Eu acho que a gente só tá com mais uma única vaga aí pra um Wendy ou um Woody. Sei lá, né? Eu acho que um Woody seria muito bacana ter no servidor. Eita prela! A chuva, como vem? A chuva. Deixa eu recuperar um pouquinho de sanidade aqui na. No Glome. Glome é o melhor amigo, cara, da Wicker Bottom. Ou faz mais, pode logar aí. Não é 13? Não é 13? O Wood seria sensacional, cara. O Wood é uma ferramenta ambulante. O Wood, quando ele tá normal, ele cata madeira muito rápido. Inclusive, ele é muito bom pro Toadstool. Pra resolver aquela parte que ele fica invocando umas arvorezinhas. O Woody, quando ele tá na forma de Oribeaver, ele é uma ferramenta extremamente eficiente. Todas as ferramentas, ele pode minerar, ele pode cavar, ele pode pegar madeira extremamente rápido de qualquer personagem, qualquer criatura do game. Quem acha que o Woody não é útil, tá muito, muito enganado. Ah, verão! Adoro, só que não. Ligar esse flingomatic. Moisés, Moisés que é um seguidor recente, não é? Eu tô ligada, cara. O pessoal pensa que eu não lembro, mas eu lembro de todo mundo. Quer dizer, quase todo mundo, vai. Eu não lembro de 100% das pessoas, mas eu me lembro de 80% das pessoas. Eu só não vou lembrar da pessoa que não fala comigo, entendeu? Se a pessoa nunca me seguiu e tal, mas nunca mais apareceu, aí eu não vou lembrar mesmo de você. Alguém por acaso não fez o Meteus? Gente, o Moisés, ele tá procurando alguém pra fazer o Meteus. Alguém não fez o Meteus? Na verdade, não. Eu perdi minha antiga conta da Twitch. Ah, então você já me seguiu há muito tempo? Até de mim? Neptune Brasil? Não. Se você me segue há muito tempo, você tá há muito tempo sem vir aqui, porque eu não lembro muito bem de você não, viu? Mas eu lembro. Ah, não, lembro, cara. Eu me lembro que eu falei do seu. Eu falei do seu nick, cara, que eu falei que eu adorava mitologias. Ah, eu lembro de você sim. Eu lembro, cara. Dá pra mandar uns comandos do chat. Ah, Moisés, é porque a Idumbot, ela tá temporariamente fora de combate. Ela foi gravemente ferida durante uma batalha, então ela meio que está fora do ar no momento. Assim que ela se recuperar, ela volta, não se preocupe. Se não me engano, tem outra fogueira azul aqui. Ah, tem aqui. Vou deixar aqui. Gente, essa área aqui, a nossa base, vocês estão vendo que ela tá começando a crescer, né? Ela tá muito bacana. O Dan, que é esse Wolfgang aqui, ele que é o responsável pelo esse design de base, que pra mim é um dos melhores até hoje. O que que nós fizemos nesse nosso design da base é o seguinte.
A gente poderia ter optado por fazer uma mega base. Tipo, livre, entendeu? Sem as fringomáticas. A gente poderia ter feito no, lá no bioma do deserto do Antlion também. A gente poderia ter feito, mas a gente resolveu fazer isso aqui porque essa base aqui ela vai funcionar em qualquer estação, entendeu? E você não precisa ficar caminhando pelo mapa para conseguir tudo que você quer, ok? Então, para mim, esse modelo de base é uma opção, entendeu? Vocês é que sabem que tipo de base vocês gostam, mas essa base aqui, para mim, é a melhor de todas. Vai ter tudo que a gente precisa num único lugar. A tela tá preta? Ah, caô. Minha tela tá preta? Não, aqui tá parecendo que tá funfando. Saudades de Dumbot, calma galera, o Dumbot vai voltar. Gente, Batata Juco, agora que eu vi que você me deu follow, Batata Juco. Muito obrigada pelo seu follow, tá? Me desculpe não ter agradecido, eu vi só agora. Tá não? Que tu tá me trollando então, mano? Tô me trollando? Por enquanto, o único mal dessa base, galera, é que essa base ela demora muito para ficar pronta. Muito. Muito. Porque essa base, ela precisa de ice fingomatic, entendeu? Ice fingomatic que no começo conseguir gui. Não é uma parada muito tranquila, tá entendendo? Tem uma mochila vazia aqui. Só tô botando as coisas dentro da área da fingomática, galera. Porque é muito bacana, porque essa base aqui, ela tá no range da ice fingomática, tá entendendo? O range da ice fingomática é porque eu não tô com o mod ligado, né? Eu acho que eu não tô com o mod ligado. A base, ela tem todo esse espaço aqui, é o espaço que tá protegido pela ice fingomática. A gente botou as fogueiras do lado de fora, porque a ice fingomática, ela apaga as suas fogueiras, entendeu? Mesmo que seja fogueira de. Como é que fala? É Fire Pit, né? Comprou amnésia? Caraca, que coragem, hein? Cara, o pessoal sabe aqui que eu sou uma cagona profissional, então eu não consigo jogar esses jogos. Eu não consigo, cara. Eu não consigo mesmo. Ainda bem que o nosso deserto ele tá bem pertinho. Tem um deserto bem grande aqui em cima. E também tem um deserto bem grande, não tão perto, mas está perto. Não dá pra dizer que tá longe. Acho que a nossa localização tá muito boa. Pô, eu vi os três primeiros vídeos. Tu viu completinho, Moisés? Viu tudinho? Do início ao fim? Caramba, hein? Que bom. Porque, cara, não tem como fazer gameplay curto de Don't Starve. Não tem como. Mac é o McTusk, Moisés. A gente tá falando do McTusk. O Aurus, né? Aquela moça lá que usa uma zarabatana pra matar a gente. Como carregar um Glomer? Você só aprende na minha live. Gente, sério mesmo, o Glomer. Eu já tinha trazido ele! O Glomer, cara, ele é muito bom, entendeu? Eu sempre, sempre. E não precisa ser só com a Iker Bottle. Porque a Iker Bottle, como ela não dorme, é um pouquinho mais difícil recuperar. Cara, que eu tô com fome de recuperar a sanidade com ela, entendeu? Mas, cara, tipo, você não precisa usar equipamento nenhum, item nenhum. Ficar do lado do Glomer não gasta nada, entendeu? E você tira completamente a perda de sanidade durante a noite. Então é muito, muito útil para qualquer um utilizar o Glomer, ficar do ladinho do Glomer durante a noite. Pois é, o Jazz Freyer. Talvez a gente tenha essa possibilidade sim. A gente tem planos de fazer uma base na caverna. Eita, o Wolfgang Manfrey ali. Nosso Max, nosso novo Max. Cara, aqui no servidor.
Você também é da época do Beta do Don't Starve? Sou, cara, eu jogo desde aquela época, desde a época que eu comecei a jogar quando você só podia, você tinha que botar itens na máquina de ciência para conseguir pontos de ciência e poder conseguir craftar coisas. Que as coisas não só custavam o item de craft delas, elas também custavam pontos de ciência. Eu joguei dessa época já. Pô, eu não fiz meu tempo. Cadê meu tempo, Stone? Tá aqui. Caraca, é bem das antigas, cara. Eu jogo isso aqui há muito. Caraca, eu tô com fome! Meu Deus do céu, velho, esqueci de comer! Não, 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 não.